Olá, queridos alunos da primeira série, tudo bem com vocês? Vamos então para mais uma aula de matemática com a professora Luara. Pessoal, e o que, que nós vamos fazer hoje, né? Hoje nós vamos continuar o nosso trabalho com o material do Revisa Goiás do mês de setembro. Isso mesmo, então hoje a gente inicia a nossa aula. Corrigindo aquela atividade que eu passei para vocês na aula passada e em seguida a gente vai resolver mais exercícios, né, relacionado então ao nosso objeto de conhecimento que é plano cartesiano, né, relacionado com a malha quadriculada, com os mapas, croquis, certinho. Então você vai pegar o qual material agora? O material do revisa Goiás do mês de setembro e o seu caderno de matemática. Combinado? Então pega o seu material e acompanha aí comigo na tela. Vamos então fazer a correção da questão de número 11 que eu passei para vocês, que se encontra no Revisa do mês de setembro na página 22. A figura a seguir ilustra as localizações de alguns pontos no plano. Marivaldo sai do ponto W, andou 50 metros para a direita, 35 metros para cima, 40 metros para a esquerda e 15 metros para baixo. Ao final do trajeto, Marivaldo estará no ponto. Então, pessoal, assim como eu dei a dica para vocês na aula passada, o que, que deve ser feito aqui? Você deve realmente desenhar o trajeto do Marivaldo nesse plano cartesiano. Então, o exercício já te dá o plano cartesiano com alguns pontos localizados em determinados locais e você vai fazer o trajeto que o Marivaldo fez, andando para a direita, para cima, para baixo, para esquerda, de acordo com a medida que ele deu aqui para gente no início do exercício. Ou seja, era só realmente traçar o trajeto do Marivaldo no plano cartesiano. Ok? E aí, assim que você traçasse, você veria qual que é o ponto final em que Marivaldo se encontra. Certo? Conseguiu fazer aí? Se não conseguiu, não tem problema. Eu vou apresentar aqui para vocês então a possibilidade de desenho nesse mapa. Acompanha comigo na tela. Coloquei aí para vocês, então, o trajeto do Marivaldo, né? Então, ele anda 50 metros para a direita, né? Saiu aqui do meu pontinho W, 50 metros para a direita. Ele subiu mais é, 35 metros, ou foi 45, deixa eu voltar ali para gente ver. Ele subiu 35 metros para cima, né? Foi 40 metros para a esquerda, que é esse tracejadinho aqui, e desceu... Um pouco mais de 15 metros, né? Então ele parou aonde o Marivaldo? Ele parou nesse pontinho aqui, né? Que é o pontinho A. Então, nesse caso, o gabarito da nossa questão seria letra A, certo, gente? Então esse exercício em específico, a gente está trabalhando com a ideia de plano cartesiano, mas a gente está trabalhando com a ideia de trajetórias num plano cartesiano, né? E aí vocês iriam fazer a trajetória dessa pessoa que está andando nesse plano cartesiano, de acordo com as ordens, né? De acordo com as medidas que foram dadas para a gente no início do exercício. Foi para a direita, a gente caminhou para a direita a quantidade determinada. Subiu, né? Foi para cima, a gente sobe a determinada quantidade. Foi para a esquerda, fomos para a esquerda mais uma determinada quantidade e por fim ele desceu. Então, ele parou exatamente no ponto A. Bem simples, né? É uma questão mais de, de interpretação e de análise do plano cartesiano. Tranquilo? Conseguiu aí corrigir no seu caderno? Tudo bem? Então, vamos continuar comigo agora, resolvendo ainda exercícios relacionados a esse nosso objeto de conhecimento. Então, o que, é que você vai fazer agora? Você vai pegar o seu material do Revisa Goiás, do mês de setembro, na página 22, e a gente vai resolver o exercício de número 12, que é um exercício aí da USP. E ele diz o seguinte: uma das diagonais de um quadrado tem extremidades A, 1, um, um, ou seja, a sua coordenada X é igual a 1. Um, sua coordenada Y é igual a 1, e o ponto C, né, com 3 e 3, ou seja, tanto a sua coordenada X quanto a sua coordenada Y valem 3. As coordenadas dos outros dois vértices são, então ele está falando de um quadrado, se ele está falando de um quadrado, a gente tem que lembrar de alguns elementos desse quadrado. Se a gente está querendo encontrar dois vértices desse quadrado, a gente deve lembrar que um quadrado ele tem, Quatro vértices, ele tem quatro lados, ele tem quatro ângulos. E ele é um polígono que tem todos os lados de mesma medida e todos os ângulos de mesma medida. Sabendo dessas determinadas características, então, do quadrado, a gente vai colocar no plano cartesiano os dois pontos que foram dados e a gente vai descobrir os outros dois pontos, que são os outros dois vértices desse quadrado. Ok? Certo? Então acompanhe comigo na tela. Eu já coloquei o gabarito para vocês, mas o que, que ele deu para nós, né? Ele deu para nós dois vértices, ou seja, ele deu para a gente a diagonal desse meu quadrado. O que, que é a diagonal desse meu quadrado? É que vai de um vértice ao seu vértice oposto, certo? Então essa é a diagonal do quadrado. Então o quadrado ele tá aqui, ó, gente. Ele está desenhado exatamente aqui. Certinho? Então ele é um quadrado que você vê que ele é 2 por 2. Os seus outros vértices são esse pontinho aqui, que eu vou chamar de B, e esse pontinho aqui, que eu vou chamar de D. E é exatamente as coordenadas desse ponto que ele quer que a gente dê, não é? Então, se eu olhar para o pontinho B, ele está no 3 para o x e no 1 para o y. Ou seja, suas coordenadas são B, 3 e 1. Se eu olhar. Onde está localizado o ponto D? Vocês vão ver que para o x, ele está no 1 e para o y, ele está no 3. Então, as coordenadas do ponto D são 1 e 3. E aí, a gente volta lá nas alternativas e marca a única alternativa que tem essas coordenadas, que é a alternativa de letra B: primeiro ponto, x igual a 3, y igual a 1. Segundo ponto, x igual a 1, y igual a 3 tranquilo, né? Então, novamente aqui a gente está trabalhando com a análise do plano cartesiano. Só que agora a gente pensou num polígono, um polígono, né? Inserido nesse nosso plano cartesiano. Ele deu para gente dois vértices e esses dois vértices são opostos, ou seja, ele formava a diagonal do nosso quadrado. Formando a diagonal do nosso quadrado, a gente conseguiu exatamente desenhar esse nosso quadrado no plano cartesiano e consequentemente com o desenho desse nosso quadrado no plano cartesiano a gente conseguiu descobrir então os outros dois vértices que faltavam do nosso quadrado tranquilo conseguiu acompanhar aí pessoal se você não deu conta de fazer esse desenho aí no seu caderno né o professor mediador vai dar aquela pausinha para você fazer a cópia aí tranquilo sim então tá aí agora a gente vai continuar tá se o professor mediador quiser ir fazendo as pausas, pode fazer, além da pausa que a gente faz normalmente na nossa aula, tá? Só para fazer aquela cópia no caderno, mas aqui a gente continua, tranquilo? Então a gente vai continuar onde? Na página 22 do nosso revisa de setembro, nós vamos resolver o exercício de número 13. E o exercício de número 13 diz o seguinte: Nos planos cartesianos a seguir, represente os deslocamentos dos pontos A e B. O ponto A ele tem origem em menos 4 para o X e 4 para o Y. Primeiro, ele pede para andar 6 né, unidades para é, na horizontal. Esse para aqui está errado. Então, seis unidades na horizontal no sentido positivo, ou seja, lembra que o sentido positivo é para a direita, tá? Segundo, pede para a gente andar 5 unidades na vertical no sentido negativo. Ou seja, a gente vai andar na vertical mais do lado esquerdo, tá? Terceiro, sete unidades na horizontal no sentido positivo, então andando na horizontal, sentido positivo é a direita. E quarto, andar duas unidades na vertical, tá? Só que no seu sentido negativo. Ah, como é na vertical, né, a gente está falando no sentido negativo, então vai ser para baixo. Assim como o segundo passo ali, que é na vertical, ele fala sentido negativo, então a gente vai andar para baixo, ok? Então, primeira, sentido positivo na horizontal, anda para direita. Segundo, sentido é vertical negativo, então vai para baixo. Terceira, horizontal no sentido positivo, anda para a direita novamente. E quarto, vertical no sentido negativo, vai para baixo, ok? Beleza. E aí ele dá para a gente aí o plano cartesiano, tá? E aí eu marquei a origem que é o nosso ponto A nesse plano cartesiano aí para vocês. Ele está localizado no menos 4 e 4, então tá aqui menos 4, 4, localizei exatamente o meu ponto A. Agora a gente vai desenhar os deslocamentos que ele solicitou para gente, beleza? Então vamos desenhar esses deslocamentos aí para vocês. Eu andei em vermelho, tá, gente? Então primeiro a gente andou no sentido horizontal uma, duas, três, quatro, cinco, seis unidades. Então a gente parou aqui. Depois a gente andou no sentido vertical negativo, ou seja, a gente teve que andar para baixo uma, duas, três, quatro cinco unidades beleza depois a gente andou para a direita né uma duas três quatro cinco seis sete unidades e por último andamos duas unidades na vertical no sentido negativo ou seja para baixo então andamos à direita para baixo direita baixo a quantidade de unidades que ele determinou ok então esse é o trajeto certinho tranquilo, conseguiu acompanhar? Sim. Então é só andar as unidades no seu plano cartesiano na ordem, na direção em que o comando nos manda, beleza? Se ele está falando na horizontal, é só você pensar no seu eixo x. Você está andando então ou no seu é, ou, ou paralela ao seu eixo x para a direita, ou seja, no sentido positivo, ou você está andando no sentido negativo do eixo x. Então você anda para a esquerda. Quando a gente fala no sentido vertical, a gente está falando do nosso eixo Y, né? E aí, se ele fala do nosso eixo Y positivo, é para andar para cima, né? Se ele está falando do nosso eixo Y na vertical, né? Negativo, então a gente está andando para baixo, ok? Tranquilo? Sim? Acompanhou? Então, vamos continuar, tá? Agora, pessoal, nós vamos resolver o exercício de número 14, que se encontra no Revisa Goiás de Setembro, na página 22. E esse exercício diz o seguinte: considere que os deslocamentos a seguir são feitos em um plano cartesiano. Então, tem aí, letra A. O ponto A sai da origem, segue 3 unidades para a esquerda, sobe 5 unidades e segue mais 12 unidades para a direita. Qual a coordenada cartesiana do ponto A? Qual é o quadrante que o ponto A se, enco se encontra? Letra B. O ponto B sai do ponto menos 3 e zero. Segue 6 unidades para a esquerda. Desce 12 unidades e segue mais 7 unidades para a direita. Qual a coordenada cartesiana do ponto B? Qual é o quadrante do ponto B que o ponto B se encontra, né? Letra C. O ponto C sai do ponto 5 menos 5, sobe quatro unidades, segue 8 unidades para a esquerda e sobe mais 7 unidades. Qual a coordenada cartesiana do ponto C? Qual é o quadrante que o ponto C se encontra? Beleza? Então, vamos fazer aí uma por uma. Vamos começar na letra A com o nosso ponto A, ok? Então, o ponto A ele sai da origem. A origem é aonde, gente? Aqui no zero zero. Ele anda então, é, uma, duas, três unidades para a esquerda, então ele para aqui no menos três, ok? E aí, ele vai subir uma, duas, três, quatro, cinco unidades, parando nesse ponto aqui. E depois ele anda para a direita, mais 12 unidades, né? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Doze unidades. Então, ele parou em que ponto? Ele parou no X. Igual a 9 e no Y igual a 5, ou seja, as suas coordenadas são 9 e 5 e ele se encontra aonde? No nosso primeiro quadrante. Só lembrando, aqui está o nosso primeiro quadrante, aqui está o nosso segundo quadrante, aqui está o terceiro e aqui embaixo está o quarto, ok? Continuando na letra B, na letra B eu já tenho o ponto B que ele sai do menos 2 e menos... Ele sai do menos 2 menos 12? Vamos ver aqui onde... Não... Vamos ver de onde ele sai. No -3 e zero. menos 3 e 0. Menos 3 para o x e 0 para o y. Então, ele está exatamente aqui em cima do nosso eixo x, tá? E ele vai andar 1, 2, 3, 4, 5, 6 unidades aqui para a esquerda, ok? Então, ele parou nesse pontinho. Depois, ele andou 12 unidades para baixo, né? Então, ele andou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12 unidades. Ele parou aqui. E depois ele anda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 unidades para a nossa direita. Ou seja, ele parou nesse ponto aqui. E esse ponto está onde no eixo X? Ó. Ele está no menos 2 para o eixo X e menos 12 para o eixo Y. Então, as coordenadas do B são menos 2 e menos 12. Ou seja, ele está onde? Nesse caso, ele está no nosso terceiro quadrante. Ok? Tranquilo, né? Pessoal, então, eu acho que eu não coloquei a letra C. Depois eu vou colocar para vocês, tá? Eu coloco lá no class. Eu acho que eu esqueci ela. Beleza. Então, pessoal, depois eu coloco a letra C para vocês, que eu não coloquei aí, desculpem. Mas agora chegou, então, o momento muito importante da nossa aula, que é a nossa. Pausa para atividade, né? E o que, que vocês vão fazer nessa nossa pausa para atividade? Vocês vão resolver então a atividade de número 15 que se encontra no Revisa Goiás do mês de setembro, na página 22. Tranquilo, vou colocar então esse exercício aqui antes de vocês fazerem a pausa, tá? Eu vou colocar o exercício aqui na tela, vou ler com vocês e dar algumas dicas de como resolver. Então, o exercício. De número 15, diz o seguinte: observe o quadrado EFGH contido no plano cartesiano a seguir. Multiplique as coordenadas do quadrado EFGH por meio e desenhe o um novo quadrado E', F', G', H no plano cartesiano, indicando as novas coordenadas como na representação dada. Então, pessoal, o que vocês vão ter que fazer aqui, né? Vocês vão pegar cada um dos pontos, vou começar com o ponto E aqui, por exemplo. O ponto L tem as coordenadas menos 4 para o X, menos 4 para o Y. Eu vou pegar cada uma dessas coordenadas aqui, ó, por exemplo, menos 4, e vou multiplicar por meio. Ficaria menos 4 sobre 2, ou seja, transformaria em menos 2. Como a próxima coordenada é igual, também ficaria menos 2. Então, o nosso novo ponto E, que a gente chama de E', ele teria, então, as coordenadas menos 2 e menos 2. Você vai fazer a mesma coisa com os próximos pontos, com ponto F, com ponto G, né, com ponto D. Você vai multiplicar todas as suas coordenadas, tanto X quanto Y, por meio. Multiplicou, encontrou quem que é E'. F', G', H', o que você vai fazer? Você vai pegar nesse mesmo plano cartesiano, vai marcar esses quatro pontos e desenhar o um novo polígono. Como é que você vai desenhar esse novo polígono? É só você ligar os pontinhos novos que você marcou, ok? Então, essa é a dica. Acho que já dá para vocês desenvolverem bem aí com o professor mediador, beleza? Então, vou voltar aqui no nosso slide da pausa. E. Eu quero que você, professor mediador, aperte o botão de pause agora. Voltamos agora, que vocês já resolveram o exercício de número 15. Espero que tenha dado tudo certo, tá? Se ficou qualquer dúvida, tanto em relação a esse exercício que vocês fizeram agora. Quanto aos outros que eu expliquei durante a nossa aula, é só mandar essas dúvidas de vocês, né, para o professor mediador, que ele vai tirar essas dúvidas comigo lá no Google Class, no nosso plantão de dúvidas. Combinado? Tranquilo, espero que tenha dado tudo certo na próxima aula. Eu retorno aqui já corrigindo esse exercício, beleza? A gente deixa para corrigir na próxima aula. Então, pessoal, por hoje é isso. Muito obrigada e até a nossa próxima aula de matemática. Tchau, tchau!